Salve família! Você que quer fazer intercâmbio e curtir o estilo de vida australiano, lembre de se inscrever no nosso canal e acompanhar o Australian Lifestyle Podcast. Falar o quê, meu amigo? Vai lá! Salve, amigos da Australian Lifestyle! Estamos de volta, mas dessa vez, meus amigos, com um personagem que mora em Sydney e tem história antiga com Vinícius Barreto. É isso mesmo, Vini? É isso aí. Não em Sydney exatamente, está ali pertinho agora. Morou em Sydney, mas mudou para Central Coast. Ele vai contar essa história para a gente e vai contar também a história de como a gente se conheceu e as mudanças que ocorreram na carreira dele, né? De hospitality para professor de inglês para agente de agente de intercâmbio para profissional de tecnologia, onde ele se encontrou, né? E acho que essa é uma história muito bacana. Felipe, seja bem-vindo aqui, vai ser um prazer bater esse papo contigo. Obrigado, Vini, Thiago, valeu mesmo. Uma satisfação estar aqui de novo falando com vocês, cara. Você está sempre no meu coração, né? E, pô, valeu pela oportunidade de falar um pouquinho da minha história. Pô, que barato, Felipe. Agora explica melhor, fala. Cara. Pelo que eu entendi, a tua vida é uma revolução constante, né, cara? É, cara, já fiz de tudo nessa vida, como dizem por aí, não é mesmo? Fiz, como o Vini falou, cara, comecei lá. Pequenininho, de office boy, trabalhando, ganhando a graninha lá com os 14 anos, comecei a aprender inglês, virei professor de inglês, comecei a dar aula, e aí nesse meio tempo eu falei, cara, tô precisando evoluir no inglês, né, cara? E como a melhor forma de evoluir no inglês é o intercâmbio, né? É se jogar, ir pra galera. E começar a falar, começar a mandar bala no inglês mesmo, né? Pegar aquela proficiência que a gente às vezes falta no Brasil. Aí daí fui para. Putz, cara, vim para a Austrália, comecei a trabalhar em hospitality, chefe de cozinha, lá tocando em bar, cantando em bar e, meu, um monte de coisa. Foi, assim, Olha aí, quer dizer, uma você é grande músico também. aventura. Cara, não sou músico, não. Sou aquele cara que toca pra galera, né? Me viro. Até tem aí umas histórias com o Vinícius. A gente até tocou junto aí numas festas Australian Century. Quando eu fui. Verdade, cara. Quando eu fui colaborador aí da C. Então, esse foi o meu próximo passo, né? Comecei a trabalhar quando eu voltei da Austrália. Conheci o Vini, conheci a Australian Century. Me apaixonei pela dinâmica, sabe? Tudo como eles lidam com o cliente, como eles lidam com o projeto dos clientes, assim, alinhou muito com o que eu achava que tinha que ser o intercâmbio, sabe? Com os valores que o intercâmbio traz. E nessa, eu conheci o Vini aí, a gente fez o projeto de muita gente. A gente tocou junto, a gente, meu, viajou, conheceu alguns estados, né, no Brasil também, foi o Brasil, meu. Foi bastante aventura aí com a Austrália sempre. Ô, Vini, conta um pouquinho do teu lado aí nessa história, cara. Tô vendo que tem teu dedo. Pois é, cara, o Fê, na verdade, ele tinha feito intercâmbio, né, na Austrália, e a gente aqui na Australian Center, a gente prioriza, né, contratar as pessoas que já viveram essa experiência para poder dividir o que vivenciaram com os nossos novos clientes, né? E com o Felipe não foi diferente, né? Ele obviamente veio fazer uma entrevista conosco, contou que já tinha morado na Austrália e a gente se identificou ali, um cara super bacana, e aí começou a trabalhar com a gente, né? E trabalhou um bom tempo com a gente e depois você foi trabalhar com a gente em Sydney, né, Fê? Como é que Foi. foi essa história aí da sua ida para Sydney? De novo, né? Você voltou para a Austrália. Foi, cara. Eu morava na Gold Coast primeiro, né? Na minha primeira época de intercâmbio, morei 2 anos na Gold. Aí voltei para o Brasil, fiquei em torno, acho que mais uns dois anos e meio trabalhando na AC. E descobri, né, cara, enquanto eu trabalhava lá, né, tinha informações privilegiadas, fiquei sabendo de várias oportunidades muito interessantes, que óbvio não era só para quem trabalhava na AC, na verdade é aberto para todo mundo, né? Descobri a oportunidade muito legal de você fazer um diploma, né, que é sempre mais em conta do que uma faculdade. E depois disso já engajar numa faculdade, eliminando algumas matérias da faculdade, aí diminuindo o tempo, né, às vezes de um curso técnico mais um curso de faculdade,
trazer aquilo para um objetivo mais curto, né? E essa foi minha decisão de vir para cá. Encontrei oportunidades de scholarship também, como eu tinha algumas notas interessantes no Brasil, né? Consegui aplicar para um scholarship e, junto com esse pacote de curso técnico, mais curso de faculdade, né? O curso superior, encaixou tudo muito certinho. E aí, como fala, a cereja no topo foi a Australian Centre abrindo uma agência em Sydney. E aí, Vini fez o convite para eu vir para cá para começar a movimentar a agência aqui, começar a pintar a parede da agência e tudo mais. Até lembra dessa aí? A gente pintou aquela Lembro, pô, paredona é de amarelo. verdade, cara. Tem mais essa ainda, hein, meu? Até de pintor já trabalhei. Vai, tem É. É. essa aí mais aí, currículo. Mas o curso que você veio fazer aqui, qual era, Felipe? Cara, então, tive uma pequena mudança, como eu gosto de mudança de área, né? Eu vim fazer aí o curso de. Era um bacharelado em marketing, né? Na verdade, era um bacharelado em business com foco para o marketing. Quando eu estava no primeiro ano do meu curso técnico, né? O primeiro ano que a gente ia fazer as matérias de marketing, eu gostei bastante, né? Me dava muito bem com as matérias e tudo mais, e com o curso e tal, gostava bastante. Mas sempre gostei bastante de tecnologia também. E como eu, nesse meio tempo, queria ficar aqui pela Austrália, né? O curso de tecnologia da informação é o que mais oferece oportunidade hoje em dia, né? Para você ter uma continuidade aqui, como residente. Na verdade, eu não sei se hoje ainda são as mesmas regras, mas na época existia essa oportunidade de você, estudar, aplicar para o visto de residência, após pegar como é que fala? Uma experiência na área, né? Então, essa foi minha decisão. Eu fui fazer o curso de marketing, entrei na faculdade, e decidi, no meio da faculdade, mudar o meu major, né? Em vez de fazer marketing, eu fiz o major em tecnologia da informação. E aí, com essas matérias, eu tinha o mínimo necessário para começar o meu processo de pontuação para imigração. Foi essa Maneiro. mais a decisão que balizou aí meu caminho por aqui. Aí você virou um técnico de informática. Na verdade, a minha carreira aqui começou como coordenador de testes de software, né? Então, dentro do desenvolvimento de software, uma das fases de desenvolvimento é a parte de teste. E eu comecei nessa coordenação de um projeto já bem grande até. Era um projeto na empresa de telecomunicação aqui, ó, na Optus. Eles estavam trocando um grande sistema, na verdade, mini sistemas, por um grande sistema. E eu coordenava as atividades de teste, desse grande projeto, né? Tinham várias fases de teste, várias etapas de teste. Eu fazia toda essa coordenação. E entrei nessa área de testes, que é uma das áreas de TI, né? Uma das áreas que você tem nesse grande ciclo de desenvolvimento. Na área de TI. Tem muitas oportunidades nessas áreas, né? Às vezes a gente generaliza o TI, mas tem tanta coisa que pode ser encaixada e tanta oportunidade legal que dá para você entrar, dentro desse ciclo. É só ver o que cabe mais e cai. E tem oportunidade para todo tipo de pessoa, né? Da pessoa mais extrovertida até a mais introvertida, né? Então todo mundo tem um pequeno espaço, né? No, na área de TI por aqui. E, Thiago, você sabe que só nesse discurso que o Felipe está trazendo aqui para a gente, eu já vi quatro componentes de cinco que eu sempre trago para os meus clientes aqui, né? Que, primeiro, ele investiu muito no inglês dele. Ele já era professor de inglês e ele continuou estudando inglês, né? Depois, ele foi fazer um curso de universidade, ao invés de só fazer o curso técnico, né? Que também tem a maioria dos brasileiros que ficam aqui depois do curso de inglês acabam fazendo cursos técnicos. E para a imigração, isso não necessariamente é o melhor caminho. E ele foi fazer o curso de universidade, tá? Um outro fator bastante importante. Depois disso, ele buscou uma área de formação que está na lista de médio e longo prazo, que são as profissões com maior carência de profissionais aqui na Austrália. Continuou acertando, né? E por último, ele se certificou que o trabalho que ele iria exercer estava relacionado com o curso que ele estava fazendo.
né? Então, de cinco pilares que a gente sempre trabalha com os nossos clientes, ele endereçou muito bem quatro. E até por conta disso, ele conseguiu o visto de residência permanente, né? Como é que foi essa transição? Então, você falou, pô, vou começar a estudar isso, que é uma área que tem grande carência de profissionais por aqui. E como é que foi começar a trabalhar nessa nova área? Você já não era tão garoto, né, quando você fez essa Não, transição, né? Porque acho que tem muitas pessoas que têm medo de mudar de profissão, né? Como é que foi isso para você? eu acho que também é exatamente, bom, é aquela coisa, né, Vini? A gente tenta ter essa certeza de que a gente vai conseguir, a gente luta para conseguir alguma coisa, né? Então a gente vai nessa transição de agente de intercâmbio, de professor para agente de intercâmbio, sempre essa mudança é bastante. Dá bastante medo, né? E você, cara, a única coisa que você tem que fazer é planejar. E acho que essa é a parte mais importante. Você tem o plano A, você tem o plano B, e talvez tenha que ter até um plano C. O meu plano A era vir para a Austrália, fazer o meu curso de faculdade, trabalhar na área, conseguir os pontos e nessa daí aplicar para residência, né? Nesse meio tempo a gente nunca sabe se vai mudar a lista, se não vai mudar a lista, mas assim a área de TI sempre foi muito estável aqui e continua sendo. Então foi um ponto mais certeiro. Então assim o medo reduziu. Então a gente mitiga, né, esse medo com esse planejamento. E uma coisa que eu vejo que é muito interessante assim a gente vê, eu vejo hoje interessante porque tem pessoas da minha época de Gold Coast de não sei 13, 14, 15 anos atrás, que eles pegaram residência essa semana. E por Olha quê? só. Porque depois de 15 anos, eu não quero dizer que seja como tem que ser seguido, mas assim, eu peguei em 5 desde que eu cheguei aqui. Porque o planejamento foi seguido à risca. E a gente sabe o que tem que fazer, a gente sabe que tem que estudar, a gente sabe que tem que focar na faculdade, focar nos estudos. E cara, depois tem que arrumar um trabalho, e com esse trabalho você então aplica para residência, e aí tem, e eventualmente você acaba pegando a cidadania também. Mas Então, peraí, ô Felipe, deixa eu diga. entender o um negócio, cara. Tá tudo bem, mas é o seguinte, cara, você largou o Vini na mão, pô. Você E tava lá trabalhando foi. na C e mudou de emprego. Que papo é esse, meu? Foi, cara, e eu vou te falar que não foi muito fácil, né? Porque a relação que a gente teve sempre foi muito boa, né? Foi uma decisão muito difícil. O Vini tava no Brasil ainda, cara. Eu lembro como se fosse hoje. Eu liguei para ele, tive que dar a notícia de que eu precisava seguir esse caminho. Porque assim, um dos requerimentos, né, é você ter a pontuação e a experiência para alcançar a pontuação necessária. Então não tinha muito como fugir, né? Tinha que trabalhar na Era um destino traçado. Tinha que trabalhar na área para conseguir os pontos para poder aplicar para residência. Mas assim, como Vinícius, Marcela e todo o time da C, eles trabalham com planejamento de vida, né, dos clientes. Não, não é um projeto onde você está só fazendo intercâmbio. Você está realmente vendo a longo termo como aquilo vai trazer benefício para aquela pessoa. É, né? Um projeto de vida. Apesar de ter sido difícil, eles entenderam, né? Então a despedida foi triste, mas foi feliz ao mesmo tempo, porque eu, poxa, estou aqui hoje, podendo trazer essa experiência. E eu vou te falar, eu sempre falo com a Marcela, sempre a gente se fala, fala, eu só tive essa oportunidade por conta da C, pelo trabalho que eu fiz, né, que eu descobri, e pela força que eles me deram, estando aqui, estudando, trabalhando aqui com eles. Não teria como ser diferente, né? Não teria como, largar essa relação de um jeito ruim, né? Sempre foi uma relação sempre muito boa. Não, Negócio sem dúvida, legal. cara. Eu sou muito grato por todas as pessoas que passaram a nascer. Assim, é uma sorte que a gente tem. É enorme aqui de conhecer pessoas incríveis e participar das suas histórias de alguma forma. É uma coisa muito bacana e é engraçado porque as amizades elas permanecem, né, depois que as pessoas saíram da empresa, e isso para a gente é uma gratidão enorme. Eu queria saber de você,
Felipe, se essa tua trajetória foi tão tranquila quanto parece, porque pelo que você falou, pô, você fez, deu um rolê bacana de hospitality, foi para trabalhar com uma agência de intercâmbio, dali foi para tecnologia da informação, mas sei lá, cara, tecnologia da informação para mim é um negócio meio absurdo, cara, sei lá, eu, deve ser complicado o dia a dia na profissão, né? Seguir um plano não é muito fácil, né, cara? É, a gente planeja, e coisas acontecem, né? É, eu acho que uma coisa que eu sempre via, quando eu era consultor e da Austrália Centre, e vi muitos amigos aqui da mesma forma, é perder o foco, né? Então, no meu caso, eu só consegui o que eu consegui hoje por causa de várias renúncias, que eu tive que ter durante o meu tempo na Austrália, né? Eu via muitas pessoas, por exemplo, viajando, o que não tem nada de mal, né? Cada um tem o seu planejamento e cada um tem sua vida, mas assim, pessoas que queriam atingir um certo uma residência, por exemplo, ou queriam se especializar profissionalmente, mas como a gente chega aqui, a gente fica maravilhado, e Bali é logo ali, e Tailândia é mais perto, e sabe? Então a gente vai saindo do foco, e aquele dinheiro que às vezes você ia pagar a sua faculdade, você juntava para ir para Bali passar um mês. É, vi muita gente fazendo isso. Eu não fiz isso. Então, assim, eu tive que ter muitas renúncias para conseguir chegar onde eu estou hoje, né? Eu acho que isso é uma coisa que eu sempre converso com vários dos meus amigos que estão nessa luta, né? É uma luta que, assim, é só quem vive sabe, né? E os trabalhos, eu tive muita sorte de ter tido a AC, né? Óbvio, quando eu cheguei aqui dessa segunda vez, para me profissionalizar na área de tecnologia, mas muita gente não tem, né? Muita gente trabalha em hospitality, assim como eu também trabalhei, e é bem mais complexo, né? Você trabalhando por shift, às vezes você tem que. Você tem trabalho hoje, mas talvez amanhã você não tenha. Então, assim, o planejamento ainda é mais complexo ainda, né? Mas para mim é foco. Vai naquele objetivo e não pode desviar. Se desviar, você vai ter que replanejar e as coisas podem levar um pouquinho de tempo mais, um pouquinho de tempo menos. Mas é, cara, Mas essa área de tecnologia é uma sim, área boa no mundo é boa. inteiro, né? É, eu dei uma olhada lá no seu LinkedIn e eu vi que você tem sido procurado pelas empresas ali, fez algumas trocas e tal de uma empresa para outra. É, fala um pouco mais sobre o mercado de tecnologia e o que que alguém que já é de tecnologia pode esperar caso ele decida vir para a Austrália. Sim. Cara, é um mercado bem amplo. Realmente, eu pulei em vários projetos e são projetos bem grandes mesmo, assim. Não foram projetos pequenos. Talvez tenha sido sorte, talvez tenha sido o que apareceu na época, mas meu primeiro trabalho aqui na Austrália, na área de tecnologia, foi em consultoria. Quando você está numa consultoria, você tem exposição a diversos tipos de projetos, né, e diversos tipos de empresas. Isso faz com que o seu currículo aumente muito rápido. Projetos podem ser de meses e de anos. O meu primeiro projeto era um projeto que já vinha há 3, 4 anos na Austrália. Eu entrei, fiquei 2 e ainda teve mais 2 no topo disso, né, que foi o projeto na Optus. Então, assim, a pessoa que vem para a Austrália na área de tecnologia, eu só não vou falar que é 100% de certeza que vai arrumar um emprego, mas eu acho que está ali nos 90 e pouquinho, sabe? Porque realmente tem muita vaga. Agora, como o Thiago perguntou, assim, tecnologia da informação, né? Parece meio maluco, né? Então, ou parece muito grande, ou parece muito especializado. Na verdade, sim. Você tem diversas áreas ali, como eu disse no começo, você pode se encaixar com o seu perfil vai ter uma área para você, sabe? Desde a pessoa que é mais comunicativa, levantando requerimentos, aquela pessoa que está nas reuniões fazendo a coisa acontecer, organizando projetos, sendo o analista de negócios. Você pode ser o cara mais introvertido que gosta de ficar ali na telinha colorida, cheia de letrinha colorida, programando o dia inteiro.
tem oportunidade nessa área, tem muita oportunidade nessa área. Você pode ser a pessoa como eu, que faz a parte de teste, que gosta de pegar o erro da galera, né? E você também tem que negociar, então vai ter emprego nessa área, cara. Então, assim, é uma área realmente muito boa, muito extensa e tem muito projeto acontecendo. Os projetos, assim, são bem longos e tem bastante dinheiro girando nessa área. Infraestrutura na Austrália sempre tem tecnologia envolvida. As empresas grandes, como por exemplo, uma das outras empresas que eu trabalhei foi na Bolsa de Valores. Um grande projeto de transformar toda a Bolsa de Valores aqui da Austrália para blockchain. Foi um dos projetos mais legais que eu trabalhei, mais desafiadores também. Então, assim, cara, tem muita coisa. Muita, muita coisa mesmo. Que legal, cara. Bacana. Muita oportunidade, né? E Muito. você dá alguma dica para quem é da área de tecnologia ou quer ir para a área de tecnologia, e morar na Austrália? Cara, se você quer mudar para a área de tecnologia, você vai ter exposição na faculdade, por exemplo, ou no curso técnico, você vai ter exposição um pouquinho de tudo, né? Então, nesse tempo que você está estudando, não se pega muito a tipo, quero trabalhar com isso, a não ser que você já conheça a área e você queira trabalhar com programação, por exemplo. E você vai ter exposição disso durante a faculdade. Vou te dizer que a exposição, por exemplo, na área de programação não é tão grande, então é sempre você tem que fazer uma coisinha aqui, uma coisinha ali, um projeto aqui, um projeto ali, para você crescer o seu portfólio, para você poder mostrar para as empresas na hora que você for aplicar. Hoje em dia você monta portfólio, né? O currículo nem sempre diz tanto. Então é muito legal você fazer alguns projetinhos de código, que tem um monte de escola que oferece gratuito para você colocar num repositório chamado GitHub, e aí as empresas podem ver o que você fez, ao invés de só ler o que você fez. Então é legal você ter esses projetinhos paralelo à sua faculdade, vai organizando esses projetinhos para quando você terminar, você já conseguir ir para as entrevistas para mostrar que você já tem experiência. Porque aquela coisa, né? As empresas, elas querem uma pessoa entry level com experiência de 10 anos. Então, quem que é essa pessoa? Na verdade, ela não existe, né? Então, durante a faculdade, você vai montando esses mini projetos para você já ir criando essa experiência, mesmo sem ter trabalhado, né, numa grande empresa ou num projeto anterior. Então, Legal, acho que essa é a bacana. maior dica, é montar o seu portfólio enquanto você estiver estudando, para você chegar na hora na hora das entrevistas já poder mostrar seu trabalho. É isso aí. Agora, esse trabalho, cara, né, de programação especificamente, ele é muito voltado à tela do computador, né, o Felipe, mas. O Australian Lifestyle não tem tanto a ver com tela de computador, né, meu? O que eu queria saber de você é isso, velho. O que que é o Australian Lifestyle para você? Cara, já tive tantos Australian lifestyles enquanto eu morei aqui, viu? Desde o meu começo lá na Gold Coast, morando, você sabe muito bem, né? Qual que é o Australian lifestyle da Gold Coast, né? Variou muito com o meu planejamento de vida, né, cara? Quando eu tava na Gold Coast, meu Australian lifestyle era melhorar o meu inglês, conversar com o máximo de pessoa possível, fazer bastante amigo, trabalhar em qualquer área que fosse para conseguir me manter, e também para conseguir a experiência de conversa, né, de falar. Surf lifestyle foi a época lá da Gold Coast, né? Surf, apesar Ah, de eu não legal. surfar, acredita, bicho? Ainda. E apesar de desse lifestyle, de ter morado 2 anos, nunca consegui aprender a surfar. Isso é um grande arrependimento, meu. Assim, ainda Aí. tem tempo. Tem tempo. Um dia eu tento. É engraçado que quando eu morava na Gold Coast, eu sempre via cachorro, até cachorro surfava, né? Os caras colocavam o cachorro na prancha de cachorro e eu olhava o cachorro e falava, pô, nem eu, É né? uma frustração, né? Até o cachorro tá fazendo. E aí, cara, ó, realmente programação não condiz muito com esse Australian lifestyle, né? Mas tem tanto lifestyle. Vindo para Sydney, o lifestyle foi um lifestyle mais metropolitano, sabe? Tinha bastante evento cultural. O que eu acho daqui que é bem legal é você ter muita opção quando você é estudante, você está bem limitado, né, financeiramente.
E aqui na Austrália, cara, você tem muita opção de entretenimento que você não paga nada, é de graça. O parque está sempre ali, a praia está sempre ali, é tudo sempre muito perto. Então, esse é bem legal para você conseguir balancear essa vida sofrida do estudante, né, com um lifestyle que você consegue aproveitar também, né? Então, esse foi o lifestyle na minha época de estudante. E hoje o meu lifestyle é aqui no countryside, tranquilão. Trabalhando no meu computador aqui, remoto, importante também, tem muito trabalho remoto aqui na Austrália, o meu é um deles. Eu vou para o escritório uma vez por semana só. Então, assim, estou aqui no meu countryside, né, no meu interior, tranquilão, trabalhando até umas 5h30, 6 horas, termino meu trabalho, vou ali no backyard, acendo uma fogueira. É isso aí, Australian lifestyle para mim hoje é isso. E aí, uma curiosidade, por exemplo, hoje, se você quisesse trabalhar do Brasil, você conseguiria, cara, assim, nessa área de tecnologia? Tem vaga aí na Cepa, nada. Ah, não, cara, conseguiria, com certeza. Apesar de, assim, a metade, acho que, da minha família no Brasil trabalha com tecnologia hoje. Toda a molecadinha nova, né, eles trabalham com isso. Então, seria muito fácil de eu encontrar, assim, uma empresa, uma entrevista. E todo o bom de TI é que ele é completamente traduzível, né? Então, eu trago toda a minha experiência da Austrália, ela automaticamente aceita no Brasil. Todos os projetos que eu trabalhei, o jeito que software é desenvolvido não muda. Aqui na Austrália, Estados Unidos, Brasil, é igual. Então, tudo que eu aprendi, tudo que eu aplico aqui diretamente no Brasil, é só achar a oportunidade, passar pela entrevista, com certeza, né, Entendi. Então, a encontraria. transição tanto do Brasil para a Austrália é fácil, mas também se você, a pessoa, morar aqui algum tempo, se qualificar, começar a trabalhar, quando voltar para o Brasil também vai conseguir se colocar super facilmente, imagino. Cara, eu vou te falar que o brasileiro tem uma vantagem aqui, viu? Nessa área de tecnologia, o australiano, a galera aqui que trabalha com tecnologia, gosta muito do trabalho que o brasileiro tem. A gente tem a nosso. Não, a gente é muito bom em resolver problema. E desenvolver software é resolver problema, né? Então, a gente é bastante desenvolto nessa área, sabe? Então, a gente traz isso culturalmente, sabe? De como lidar com o projeto, como negociar. Então, isso é bem legal, para você aplicar aqui. As empresas aqui, eu ainda sinto que existe uma grande defasagem nessa parte, sabe? Das pessoas que sabem se comunicar, sabe negociar, sabe resolver problema de uma forma meio que fora da caixa. E a gente consegue se dar muito bem aqui. Todos os brasileiros que eu conheço, que trabalham em tecnologia aqui na Austrália, estão galgando espaços muito grandes, né? Então, é uma coisa bem interessante. Pô, cara, parabéns pela tua trajetória. Muito legal. Parabéns pela tua trajetória também, Vini, porque você possibilita a todos nós, né, nos desenvolvermos fora da caixa, fora do Brasil e, no caso, aqui na Austrália. Então, obrigado, cara. Obrigado para vocês e a gente se vê numa próxima, porque depois dessa, meu amigo, eu vou tirar um tempo aqui, dar uma choradinha, que tô com saudade também lá do Brasil, viu, cara? Saudade das músicas, tá fogo. É isso aí, vamos curtindo aqui o Australian Lifestyle e um pouquinho da saudade, né? Valeu, galera. Obrigadão aí pela oportunidade, cara. Precisamos só chamar. Valeu, Felipe. Valeu, Vini. Brigadão, Valeu, hein? Thiago. Um abraço, cara. Valeu, Valeu, galera. Fê. A gente aqui mais uma vez. A gente se vê numa próxima, hein? Salve família! Você que quer fazer intercâmbio e curtir o estilo de vida australiano, lembra de se inscrever no nosso canal e acompanhar o Australian Lifestyle Podcast. Ha, falar o quê, meu amigo? Vai lá!